Você tem namorado? Ai, meu Deus do céu, ela é homem! Vai lá e checa o pacote. Jackie Chan. Chris Tucker. Por favor, me puxa de volta. Segura. Para evitar uma conspiração mundial. A filha do embaixador vai chegar a qualquer momento. Garanta a segurança dela. A dupla mais bem-humorada do cinema. A sua vida está em perigo. O que está acontecendo? Detona tudo. A minha mãe disse oi. Depois deles, Paris nunca mais será a mesma. Primeiro, eu vou vestir as loiras. Depois, a hora do Rush 3, no Cine Espetacular. Nesta terça, 15 para as 11 da noite, no SBT.